Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Boa tarde a todos. Esta tarde vamos unir-nos a toda a Igreja, meditando os mistérios luminosos. Este novo ciclo de mistérios, estabelecidos por São João Paulo II em sua carta apostólica, O Rosário da Virgem Maria, nos leva a contemplar o mistério do Cristo que é luz, juntamente com aquela que é nossa Mãe, Maria, aquela que com mão firme nos guia rumo ao seu Filho Jesus. Maria, guia-nos sempre para Jesus. Sobre os braços da senheira, tu vieste, ó Mãe clemente, visitar a luz agente de quem és a padroeira, visitar a luz agente de quem és a padroeira. Ave, ave, Ave Mãe Celestial, Ave, Ave, Ave canta Portugal. Primeiro mistério, o batismo de Jesus. Tu és o meu filho bem-amado, no qual depositei todo o meu amor. O céu se abre, o Espírito Santo desce visivelmente e paira sobre a cabeça do Salvador. O Pai fala e declara solenemente que aquele homem que acaba de se rebaixar à condição de pecador é seu filho bem-amado. Graça para os dias de hoje. A vida do batizado é a vida de Cristo em si. Peçamos a graça de aceitar e consentir completamente o que Deus quer ver em nós. Não mais resistência alguma a Jesus. Nenhum outro ato que não seja por Jesus. Nenhum outro pensamento que não seja em Jesus. Nenhum outro tipo de vida que não seja para Jesus e para o próximo. A exemplo dos pastorinhos de Fátima. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, a 13 de maio, na cova da Iria, apareceu brilhando a Virgem Maria. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Segundo mistério, as bodas de Caná. Ele manifestou sua glória e seus discípulos acreditaram. Até então, Jesus ainda não havia demonstrado a sua onipotência. Mas a Virgem Maria conhecia o segredo de seu poder. Jesus responde à sua mãe com uma aparente recusa, a fim de enfatizar que só Deus tem poder sobre a temporalidade. Assim sendo, Maria dirigiu-se aos empregados e disse-lhes: fazei tudo o que ele vos disser. Graça para os dias de hoje. Como em outros tempos em Caná, Jesus está sempre presente e atuando em nossa vida cotidiana. Recorramos com fé e confiança à sua mãe, a exemplo dos pastorinhos. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós. O pão nosso cada dia dê-nos hoje, perdoai-nos nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixes cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida, rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. A Virgem Maria, cercada de luz, nossa Mãe bendita e Mãe de Jesus. Ave, ave, ave Maria, ave. Ave Maria, Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Terceiro mistério, anúncio do reino de Deus. Cumpriu-se o tempo e o reino de Deus está próximo. Convertei-vos e crede no Evangelho. Para a humanidade, a boa nova seria a vinda do reino da justiça e da misericórdia, da vitória do bem sobre o mal, da vida sobre a morte. E Jesus anunciava também duas disposições do coração para acolher o reino de Deus que seu povo guardava: a conversão e a fé. Graça para os dias de hoje. Deixemo-nos conduzir à generosidade de Deus, recorrendo à Igreja. Apesar de todas as suas dificuldades, cumpre com o seu trabalho de reconciliação do homem com Deus. A Virgem Maria, que não tem pecado, espera apenas por uma palavra, um gesto, um apelo, no sentido de nos decidirmos a receber o sacramento do perdão, como nos deu exemplo a Lúcia. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, com os males da guerra, o mundo sofria, Portugal ferido, sangrava e gemia. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Quarto mistério, a transfiguração. Jesus tomou consigo a Pedro, Tiago e João e os levou sozinhos para um lugar retirado sobre uma alta montanha. Ali foi transfigurado diante deles. A nuvem luminosa que envolvia o Pai, o Filho e o Espírito Santo vai parar sobre os discípulos. E como de outras vezes no Monte Sinai, Deus fala da nuvem e através da nuvem, sua voz não se dirigia a Jesus, como em seu batismo, e sim aos discípulos. Confirmava-os na fé e na divindade de Cristo. Graças para os dias de hoje. A transfiguração do Senhor reflete uma luz resplandecente sobre a nossa vida cotidiana. Peçamos, por intercessão da Virgem Maria, a graça de descobrir na divindade de Jesus uma razão, um motivo de segurança no apostolado, de fé e de esperança nos momentos de provação, como nos deram Francisco, Jacinta e Lúcia. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia de nós dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida, rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, fui aos pastorinhos que a Virgem falou, desde então nas almas nova luz brilhou. Ave, ave, ave Maria, ave. Ave Maria. Quinto mistério, a instituição da Eucaristia. Tomai, isto é o meu corpo. Ele diz, isto é o meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança que será derramado por vós. Através de um alimento dos mais simples e elementares, com palavras também simples, mas ao mesmo tempo muito fortes, num ritual discreto e familiar a todos nós, Jesus realiza a doação total de si mesmo à humanidade. Graças para os dias de hoje. Rezemos para que todas as nossas ações se tornem atos eucarísticos, a exemplo do lava-pés, que São João colocou em seu Evangelho, em vez da instituição da Eucaristia. Na Eucaristia, unimos todos os nossos atos de oferenda e oferenda de Jesus, a exemplo dos pastorinhos. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. A Virgem bendita cante seu louvor, toda nossa terra num hino de amor. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Ó Maria concebida sem pecado, Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rezemos três ave-marias pelas intenções deste nosso santuário, pelo Papa e pela Igreja, pela conversão dos pecadores e pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da paz, Rainha da paz, Rainha da paz, Salve Rainha,
Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro nos mostrai, Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente e ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Recebei, ó meu Deus, pelas mãos de Maria, vossa Mãe Santíssima, a oração que acabamos de fazer. Pedimos-vos perdão pelas negligências cometidas. E vós, Virgem Santíssima, obtende-nos com a vossa intercessão todas as graças que vos pedimos e a ti entregamos. Por Cristo nosso Senhor. Ó Senhora minha, ó minha Mãe, eu me ofereço toda a vós, e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração e inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vossa, ó incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertenço, terna Mãe, Senhora nossa. Ah, guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Nós, filhas de São Camilo, agradecemos por este rosário recitado juntos. Esta comunhão ao redor da Mãe nos faz bem. Boa tarde e bom regresso às vossas casas. E aos que por aqui ficarem, desejamos uma santa celebração aniversária da vinda de Nossa Senhora sobre este local. Que Maria abençoe todos nós e nos torne cada vez mais irmãos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Ave, ave, ave Maria.